O depoimento de Tainá Ferreira, a babá do menino Henri Borel, sobre supostas agressões do padrasto Jairinho contra a criança, trouxe importantes detalhes sobre o caso. A mulher narrou à polícia pelo menos 3 episódios de agressões contra o garotinho. Tainá ainda confirmou que, além da mãe, Monique, a avó materna e a faxineira da família sabiam das sessões de tortura contra Henri. A explicação que a babá deu para ter mentido no primeiro depoimento foi de que estava se sentindo intimidada, já que Monique teria pedido a ela para que mentisse. Baseado no depoimento da babá, quem também cometeu falso testemunho foi Leila Rosângela, faxineira do casal, e Thalita, irmã de Jairinho. Thalita teria sido a responsável por organizar uma reunião entre André França, na época advogado do casal, com a babá. O encontro seria para combinar o que a funcionária deveria falar em depoimento à polícia e para a imprensa. Da Atena, hoje os novos advogados de Monique vieram aqui na delegacia para ter acesso ao conteúdo das investigações e pedir para que a mãe de Henri preste um novo depoimento. Henri Borel, 4 anos de idade, menino muito carinhoso, assim que vai ser lembrado. Vovô, eu amei a cartinha que você mandou para mim. Te amo. Ele foi agredido até a morte no dia 8 de março. O resultado das 3 perícias e da reprodução simulada do caso descartaram completamente a hipótese de um acidente doméstico. As 23 lesões encontradas no corpo do menino apresentavam características condizentes com aquelas produzidas mediante ação violenta. Entre os machucados estão, por exemplo, a laceração no fígado, danos nos rins e a hemorragia na cabeça. Ainda segundo o laudo, há lesões de baixa e de alta energia, provenientes de uma sessão de tortura de cerca de 4 horas. Pela conclusão do médico legista no seu laudo de necrópsia, presume-se que diante destas mudanças de coloração, de manchas de sangue ou dos livores de hipóstase, determina com exatidão a hora da morte antes das 23 horas. Henri, ele foi, infelizmente, agredido em diversas partes do seu corpo por socos e pontapés na região abdominal e no pulmão, e que não há dúvidas a causa da morte pelas lesões supramencionadas no laudo de necrópsia. Imagens que a Band teve acesso da câmera de segurança do elevador já mostravam Henri abraçado à mãe e de costas para o vereador Jairinho. Esse momento foram algumas horas depois do pai, Leniel Borel, ter deixado a criança com Monique. Já essa cena seria de madrugada, às 4h09 da manhã, em que o casal levava Henri desacordado para o hospital. Segundo peritos, já neste momento a criança estava morta.